Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Estou aqui com mais um vídeo aqui no canal. Hoje vai ser um vídeo super diferente, espero que vocês gostem. Hoje eu vou compartilhar com vocês meu dia a dia, o que que eu vou fazer hoje, tá bom? Espero que vocês gostem. Se você curtir, comenta aí, tá bom? Se você gostou, vocês não querem que eu faça. Então, hoje eu vou gravar aqui meu dia a dia pra vocês, tá bom? Vocês já viram, já comecei lavando as louças, dando aquela organizada na cozinha. Já tomei um banho, agora eu vou hidratar o meu cabelo, gente. E depois eu vou terminar de organizar a casa. Então, meus amores, se você gosta desse tipo de conteúdo, eu te convido. Venha fazer parte dessa família, se inscreva e deixa o seu like, tá bom? Exato.
Esse foi o vídeo de hoje, gente. Espero que vocês tenham gostado. Amo meu cabelo assim, gente. Ó, quando eu escovo ele, fica muito bonito. Então, mostrei aqui meu período da manhã. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreva, deixa seu like e compartilha, tá bom? Beijo e até o próximo vídeo. Tchau.